Natal, pessoal! Aqui quem está falando com vocês é o Ginsano Gameplays, e hoje, no especial de Natal do canal, eu venho lhes trazer uma indicação de mods especial da Expanded Galaxy Mod, que na minha opinião pessoal é o maior mod de Mass Effect 3, além de outros mods essenciais, e outros que são praticamente irmãos do EGM. Com certeza, eu garanto que vão melhorar a sua experiência durante o último jogo da trilogia. Bom, antes de eu falar do Expandable Galaxy Mod, eu preciso falar aqui de um outro mod que é base não só do EGM, mas da maioria esmagadora dos mods de Mass Effect 3. Sério, muitos mods você não vai conseguir instalar se não instalá-lo primeiro. Trata-se do L3 Community Patch, um mod feito por fãs para consertar a imensa quantidade de bugs que esse jogo tem. Eu nem preciso dizer que Mass Effect 1 e 2 também têm seus próprios patches, e você também deve instalá-los antes de instalar qualquer mod para esses jogos, já que a maioria dos mods são construídos em cima deles, e no caso de Mass Effect 3 é ainda mais necessário isso, já que o patch de correção vem também com um framework capaz de desativar e ativar mods in-game, o que é muito útil, pois caso o mod esteja dando conflito, você pode desabilitá-lo tanto no manager como durante o jogo, sem ter que sair dele, além, claro, de consertar erros de continuidade, bugs tenebrosos e alguns bem duvidosos, como o Matriarca Teita. Sempre reconhecer Shepard como romance da Liara e Shepard responder de acordo, mesmo não estando em um romance com a Sari. As opções de conserto irão aparecer no começo de sua campanha, mas você também pode mudá-las em game. A lista completa dos bugs consertados e diálogos restaurados está na página do mod, embora que eu sei que não é todos os diálogos que são restaurados. Além disso, existem mods que vão adicionar opções dentro do framework e por isso ele é necessário, como por exemplo o famoso mod do final feliz, o Take Earth Back, que eu farei vídeos separados deles em outros especiais, mas sim, eu recomendo que para aqueles que se incomodam com o final e querem ver mais conteúdo durante Priority Earth, baixem esses incríveis mods, embora eu deva avisá-los que em breve o Take Earth Back deve ter uma atualização gigantesca, e se você viu o meu vídeo de como instalar mod mais tradução de Mass Effect, tenha seus backups preparados ou espere até eles atualizarem. Dito isso, vamos ao IGM. Expandable Galaxy Mod reúne inúmeras características de qualidade de vida para tornar Mass Effect 3 ainda melhor e mais dinâmico, tanto para remover ou adicionar um aspecto que lhe ajude, quanto no sentido de você achar que está realmente em uma guerra galáctica. Não que o jogo originalmente falhasse nisso, mas às vezes eu tenho a sensação de que ele poderia ser muito melhor, a começar pelo fato de que o mod permite que você vá em toda e qualquer área que os outros dois jogos já exploraram, incluindo o mundo dos Collectors. Tem até cutscene e mapa incluídos, com uma base da Cerberus que até explica como ela conseguiu mais tecnologia Reaper mesmo caso você tenha destruído a base no final do segundo jogo. Claro que a estação está abandonada, mas você pode pegar umas coisas para ajudar nos assets. Viu, é tão difícil assim? Além disso, o IGM te dá assignments, que são missões extras que aumentam a imersão, como por exemplo a da área, que pede para você recrutar forças para tomar de volta Omega, ou uma no início do jogo em que o Udina pede para você negociar um acordo em Beckenstein, planeta em que ocorre a DLC da Kazumi em Mass Effect 2, conhecido por ser o lar de figuras extremamente poderosas, gananciosas e corruptas que só se importam com ganho próprio. Além de que esse assignment específico possui escolha e consequência. Escolhas de jogos passados também são levados ainda mais em conta do que no jogo normal, pois você recebe novos e-mails com notícias em tempo real, e algumas podem envolver escolhas passadas. Por exemplo, se você poupar o Sidonis, ele irá defender uma colônia túria cheia de civis e pedirá a Guerreiros por ajuda, com você tendo que escolher se vai priorizar salvar os civis, consequentemente recrutando túrias veteranos como assets, ou ajudar a área a salvar prisioneiros que fizeram um acordo com ela, de que se eles fossem salvos dos Reapers, eles lutariam por área, consequentemente lutando por Shepard. Como esses dois acontecimentos estão ocorrendo ao mesmo tempo, Shepard tem que decidir o que é mais importante. Caso ele recrute os prisioneiros, ele terá mais assets e Sidonis morrerá se sacrificando para salvar os civis. Caso Shepard deixe os prisioneiros para morrerem pelos Reapers, os civis são salvos e os veteranos de guerra se juntam a Shepard mais em uma força menor. Vale ressaltar que agora com o IGM, Shepard só precisa de 6.000 assets para ficar vivo no melhor final de Destroy, e como a subida e descida de assets é constante, dá para você conseguir isso mesmo sem ter que fazer as escolhas que dão mais assets nos dois jogos anteriores. O IGM, além de trazer armas e features do extinto multiplayer de Mass Effect 3, ele possui um novo sistema de War Assets, onde ele é atualizado constantemente. Cada perca, cada vitória, cada aliado, cada morte conta simultaneamente para a perca e ganho dos recursos de guerra em tempo real, e isso vai sendo atualizado até mesmo por e-mail e no Spectra Office, que agora pode ser acessado direto da Normandy. Mas tomem cuidado, porque como agora tudo acontece em tempo real, você pode acabar perdendo coisas meio que sem querer. Por exemplo, IGM não permite você fazer a missão da Jack após Priority do Chunk, mas essa missão vai ficar indisponível devido ao sistema ter sido invadido por Reapers, dando consistência ao mesmo tempo consequências ruins se você não agir rápido. Tudo vai depender de como você irá lidar com a guerra em Mass Effect 3. Aliás, se tem um lugar que realmente mudou por conta do mod foi a Normandy. Você pode agora, através do Crew Manifest, designar patentes para certos squadmates e assim conseguir mais recursos que impactam até a aparência interior da Normandy. Por exemplo, eu selecionei o Kadan como Marine Office e ele conseguiu alguns soldados extras que podem fortalecer a segurança interna da Normandy, igual era em Mass Effect 1. Além de que Shepard também pode recrutar membros extras, como por exemplo eu que recrutei uma psicóloga e um doutor Salarian para ajudar a doutora Michelle no suporte dos membros da Normandy. E sim, eu estou usando o save lá do especial N7 Day, por isso a Michelle está aqui. Não me julguem, por favor. Sem sombra de dúvidas, a Normandy nunca esteve tão viva, até mesmo os Geth enviaram engenheiros para cá após Hanok. E eu também comprei um standard de tiro para não ter que sempre ficar indo até a Citadel para testar minhas armas. Até o Hammerhead voltou para Normandy e eu posso até comprar caças, mísseis e até melhorar ainda mais o desempenho dela com meu dinheiro. E até um rádio aqui que eu nem gosto de usar. Ainda assim eu sinto que falta algo. Se ao menos eu pudesse ter mais gente aqui, pessoas que eu realmente confio e pudessem me ajudar a completar missões. Espera aí, eu posso! Com o IGM, os squadmates de Shepard que não podem se juntar à Normandy no terceiro jogo, agora podem se juntar em missões secundárias de duas maneiras. História, onde só depois de completar suas missões e eles estiverem vivos, eu posso tê-los como membros honorários que servem para me ajudar naquelas N7. E também, caso eles estejam na Normandy durante certas missões, como por exemplo, se tiver uma N7 entre Sofkiash e Tuchanka, Rex pode ser levado como companheiro honorário até completarmos Priority Tuchanka. Depois disso ele não volta porque, né, agora ele é rei e ter uma DLC só com ele depois. Mas vocês entenderam o que eu quero dizer. E sabe quem mais está aqui? Isso mesmo, ela, rainha, CEO, a própria Omega. A Arya T'Loke, caso você siga o caminho Renegade durante a DLC Omega, a Arya poderá ser levada nas missões secundárias. Você também pode habilitar os Companions Extras permanentemente nas opções do mod, mas pessoalmente eu prefiro o modo História, porque deixa mais conciso. Vale lembrar que somente dois Companions Extras podem ser atribuídos por vez, e após Horizon somente um, dependendo do que você fizer, mas depois eu vou explicar isso melhor. Aliás, sobre consistência na história, nas opções do IGM você pode também alterar certas coisas, como quando certa DLC, N7 ou missão principal deve iniciar, quais são as condições para ela iniciar e até mesmo a roupa casual dos companions, o que nos outros jogos você precisava de um mod separado para isso, o casual patch. Mas agora só com o IGM nós podemos ver Tali sem capuz, James formal, Javik sem armadura e claro, até nossa querida EA pode ganhar uma roupa formal. Chega de andar pelada pela Normandy, Id. Eu também recomendo que caso você esteja com o Ashley no seu time, além do IGM depois você instale o Ashley Consistency, porque além do IGM ter opções com esse mod, eu também odeio quando eles descaracterizaram a Ashley no design. Sério, não tem nenhum motivo para isso. Eles só transformaram ela numa gostosa para agradar a nerdola, foda-se. Com Consistency, agora sim, suas mensagens de uma pessoa mais real ainda continuam ali em respeito à personagem, ao mesmo tempo que ela fisicamente parece aquela mesma personagem que está junto da gente em Mass Effect 1, mas para não dizer que eu sou um chato, durante a festa ela usa roupas mais soltas, já que é um momento de descontração. Já que falei da segunda Spectra humana, este é um ótimo momento para falarmos de Spectra Expansion Mod. Como eu havia falado antes, o IGM nos deixa ir a qualquer lugar conhecido, mas nem sempre vai ter algo lá. Com seu mod irmão 100, novas coisas são adicionadas, incluindo em alguns desses locais onde não teria nada sem esse mod. Isso dá novas escolhas de autorizar no terminal Spectra, além de novos e-mails imersivos e explicativos tanto no terminal Spectra quanto no Shadow Broker. Ele promete dar decisões mais difíceis, novos War Assets, melhoramento de certos secundários, um novo tipo de inimigo e novas features durante as missões principais. E eu tenho que dizer que eu fui burro, porque eu só instalei ele muito depois do jogo, quase zerando, com medo de que ele fosse incompatível com certos mods que eu uso. Mas não, ele é bem compatível e uma verdadeira extensão do EGM. Aliás, na página deles vai estar uma lista de mods compatíveis ou não. Falando em extensões, o EGM também tem uma extensão para Mass Effect 2, pois um bug muito comum é que Shepard sempre está usando as mesmas armas independente do set do jogador. Com o IGM, Shepard no 3 vai usar as armas corretas, e com a extensão para o segundo jogo, isso também vai acontecer lá. Outro mod parceiro do IGM é o Armax Expansion. Não só você pode usar a área como parceira na Armax Arena, como também você pode enfrentar velhos inimigos, como as criaturas Toria, assim como novos, como o Cat Six da própria Citadel DLC. E se você procura elegância para sua DLC e Shepard favorita, eu tenho shorts perfeito para os seus gostos mais refinados, meu caro. Agora, antes de passar para o próximo grande mod que melhorará o seu jogo, aqui vai uma lista de pequenos mods compatíveis que eu gosto de usar, além de mods de textura que eu recomendo. Se vocês estão se perguntando por que o clone está com cicatrizes Renegade, é por causa do Appearance Modification Menu, mas eu pretendo fazer um shorts dele e de outros mods no futuro, por isso alguns deles não aparecem nesse especial, além de que outros eu já ter falado, como os do Conrad, da roupa do Tim, que é só você ver aí nos shorts do canal. Por conta do IGM melhorar a Normandy, não precisa de mods como Faster Normandy e Unlimited Fuel, tanto que eles nem funcionam se você estiver com o IGM instalado, fora que você pode agora escolher sua armadura antes de entrar numa missão, e quando sair da Citadela, você pode voltar direto para o mapa da galáxia quando voltar pela cabine do piloto, igual era no primeiro Mass Effect. Agora, vamos ao mod que eu acho obrigatório para aqueles que querem realmente melhorar o aspecto do jogo, que é o projeto de diversificação. Com ele, a Citadel vai parecer ainda mais viva do que nunca, tendo Túrias e Batárias mulheres. Outras raças podem também aparecer por lá dependendo de suas ações durante o jogo. E isso não só se estende, como principalmente é muito lindo de se ver na Citadel DLC. Teremos também uma variedade de agentes do CISEC de várias raças, e até Drells estão presentes no jogo. Sério, olha a missão da Kazumi, onde você tem que parar um Hunter traidor, e o guarda-costas dele agora é um Drell, igual deveria ser em Lore, ao invés de ser um humano aleatório que provavelmente está endocrinado. Não só isso, mas nas missões também em Palavan, por exemplo, veremos Túrias mulheres bióticas como Nairine, seu esquadrão, os Cabals, Olus ajudando Túrias, em Tessia, Asari usando armaduras Asari e muito mais. Vemos uma variedade muito maior de espécies e até propaganda que deixa o universo de Mass Effect bem mais vivo, e até adiciona algumas coisas bem legais que sinceramente nem era a obrigação dos caras fazerem, mas mesmo assim, por amor ao jogo, eles conseguiram. E agora, para finalizar o especial de Natal, é hora de falarmos dela, Cerberus. Ame ou odeie, a Cerberus tem grandes problemas nesse terceiro jogo. Uma delas é que, embora tenhamos respostas em lore do porquê todas as roupas usam o mesmo uniforme de Stormtrooper, ainda assim, pelo menos eu não sinto que ela seja nesse estilo, já que ela deveria simbolizar ser a espada da humanidade. Então, uma alma muito bondosa fez Cerberus Retrofit, mod que basicamente altera as classes da Cerberus, com exceção da Phantom para usarem armaduras da Cerberus do 2, mais algumas extras. Aqui veremos tropas usando a armadura de assalto, a Inferno, a Fênix, a Ajax, e até alguns usarão armaduras do Terminus. É possível também, durante o assalto à Citadela, termos agentes duplos. Até os robôs dela e algumas armas mudaram de certa forma, e isso vale até para a DLC Omega. E claro, não podemos esquecer dele, o Darth Vader da 4ª divisão do campeonato carioca da BioWare. Isso mesmo, Kai Leng, ou Kai Leigo, como gosto de chamar, que com Kai Leng Rework agora sim ele vai parecer um Darth Vader que ele merecia ser, tirando todas as suas falas, pulando a sua luta merda em Tessia, mas mantendo sua linguagem corporal com uma armadura full set, que nunca mostra seu rosto, fazendo dele um verdadeiro vilão silencioso e mortal, tal qual um verdadeiro rival de uma obra de ficção científica deveria ser. Viu, BioWare? É tão difícil assim? Finalmente, na parte que todo mundo esperou, o mod dos mods, o mod que faz valer a pena tudo isso, e que eu me abstive muito nesse vídeo para chegar nesse momento, deixando a melhor para o final. Vamos falar da irmã do IGM, Miranda Mod. O que Quero é sexo! Eu quero é sexo! Uou! Ah! Este mod só funciona se você tiver o Community Patch e o IGM instalado já. Afinal, ele praticamente é uma extensão do IGM. Fora que eu devo avisá-los, mods que afetem o Kai Leng de alguma forma geralmente têm um efeito negativo, com mods que afetam a Miranda, assim como outros mods que afetam suas roupas, já que o IGM tem suas próprias configurações de roupa para Miranda. Mas com patches para funcionar com Kai Leng Rework, e além de produzir um cenário único na missão N7 Fighter Base em Noveria, que possui patch para o Cerberus Retrofit, e com o IGM trazendo uma cena cortada, além de que o dono deste canal ajudou a resolver um problema gravíssimo caso você levasse Miranda, mais um companion extra do IGM para Noveria, este mod não só traz Miranda de volta à Normandy com voz e tudo como deveria ser, além de que também teremos assignments únicos dela que também trazem mais pra lore do jogo do que a BioWare conseguiu trazer. Sério, uma das coisas que eu fico revoltado na trilogia é que caso você salve o Corporal Toombs em Mass Effect 1, ele vai te odiar em Mass Effect 2 por estar trabalhando com a Cerberus. Pra quem não lembra, Toombs era do mesmo esquadrão do Shepard sobrevivente, que supostamente foi morto por Thruster Moss em Accuse, mas que na verdade isso tudo não passou de um esquema da Cerberus e que por anos ela o prendeu e fez testes nele. Você pode ajudar em Mass Effect 1, mas ele sempre vai te odiar no 2, especialmente se você for sobrevivente, jurando que agora que ele tem um bando mercenário, se ele ver Shepard, ele vai matá-lo ou matá-la. E no Mass Effect 3, bom, não temos resposta do que aconteceu com ele. Mas graças ao Miranda Mod, em uma das missões de assignment, a equipe da Miranda e a equipe dele se veem obrigados a trabalhar juntos para destruir uma base importante da Cerberus. E após perceber quem ela é, Toombs acaba vendo que estava errado e acaba se unindo à equipe da ex-Cerberus, se tornando um asset para Shepard, assim perdoando o protagonista. Viu, BioWare? É tão difícil assim? Isso tudo acontece por texto, mas é tão bem feito que nem parece mod. Sério, esses assignments da Miranda lembram muito aquelas missões do Assassin's Creed Brotherhood. Até especifica os membros de seu esquadrão anti-Cerberus, especificando até o cargo deles, tendo até mesmo Oriana Lawson dentro do time. E assim como no Brotherhood, em que você envia assassinos para certos lugares investindo dinheiro, isso também acontece aqui. Você envia a Miranda, ela fica um tempinho fora e depois ela volta com alguma recompensa. Eu devo adverti-los que esse mod só ocorre após Horizon, se Miranda ficar viva, obviamente. E assim que acabar a missão, você tem que falar com o Joker liberando a cutscene, para assim liberar o e-mail onde você poderá autorizar o retorno de Miranda para Normandy. Depois disso, você só vai ter como trazer um personagem extra, pois ela irá preencher uma vaga, e caso você esteja num romance, durante a última missão antes de ir para Cronos, terá cutscene de romance, e se você levá-la para Cronos, ela vai ter uma aparição bem feita com diálogo e tudo, que nem parece mod, de novo. Viu, BioWare? É tão difícil assim? Era tão difícil assim? Infelizmente, a presença de Miranda na Normandy acaba por aqui. Não dá para levar ela para a Terra nem ter a última conversa de romance antes de correr para o final do jogo. Mas consertar Priority Earth e o final fica para os vídeos do Happy End e Take Earth Back. Vale ressaltar que com o EGM você pode convidar o seu romance para a cabine igual era em Mass Effect 2. Com esses mods, mesmo que não 100%, você vai poder trazer seus companions favoritos de volta e melhorar muito o seu jogo, seja com qualidade de vida ou implemento de features. A Normandy e o universo estarão mais vivos do que nunca, os vilões ainda melhores, e até seu ou sua Shepard vai se sentir um novo /nova ser humano, e sem sombra de dúvida sua jornada vai melhorar ainda mais. Eu não acho Mass Effect 3 ruim, muito pelo contrário, é um jogo excelente e excepcional, cheio de momentos marcantes e belíssimos, mas ele tem muitos problemas e alguns que eram bem fáceis de resolver, mas não é pouco tempo de desenvolvimento, as escolhas questionáveis dos produtores, mas um poder maior, comprometeram muito esse jogo. E mesmo as DLCs e os mods melhorando e aumentando a vida útil do jogo, muita gente ainda desdenha e taxa ele como um jogo ruim e decepcionante, para não falar coisa pior. E bem, eu não acho isso. Desde que lançou o Legendary Edition, eu joguei várias vezes essa trilogia sem mods muito antes de ter um PC. Pode-se dizer até que é uma fissura minha este universo tão vasto e lindo de Mass Effect, e se mods podem melhorar ainda mais a experiência, então devemos testá-los. E claro, eu estarei aqui para auxiliar vocês. Qualquer dúvida é só falar deixar aí nos comentários. Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar com seus amigos fãs de Mass Effect. Deixe o seu like, pois isso ajuda imensamente o canal e nos vemos nos próximos vídeos.